Olha só, nesse momento a equipe da Polícia Civil da cidade de Vitorino Freire está chegando aqui com um elemento que foi preso. É o Zezé. Ele é natural da cidade de Olho d'Água das Cunhãs e estava aí promovendo terror com roubo de motocicleta naquela região. A casa caiu para o Zezé. Nesse momento o investigador Rômulo está chegando aqui no pronto-socorro municipal. Zezé, tem alguma coisa a falar de boa pro Romarinho aí? A respeito do roubo dessa moto aí, bebê. Fala aí. Fala aí de boa. Fala de boa. É sua? Roubei ela. Roubou, né? Como foi lá esse roubo aí? 155. 155, né? Chegou na vítima, passa a moto. Não. Foi furto. O furto, né? Tá arrependido, Zezé? Tá nessa vida? Não. Tá não, né? Não. Quando sair, vai roubar de novo? Não. Hã? Não. Vai não? Não. Foi. Você é crente agora. Vai ser crente, é? Entregar a vida pro Senhor Jesus Cristo. Tá aqui o Zezé, rapaz, vai entrar na igreja, vai se reconciliar ao Senhor Jesus Cristo. Deus abençoe ele, rapaz. Sai dessa vida, Zezé, senão tu vai descer o chão de costa. Tá aqui a equipe da Polícia Civil chegando aqui em Bacabal para fazer o exame de corpo de delito. Ele é suspeito aí da prática de vários delitos naquela cidade, ali também na cidade de Olho d'Água das Cunhãs. E aí agora, quando o Zezézinho sair, ele vai buscar a casa do Senhor Jesus Cristo. Será? Se ele vai? O golpe tá aí, cai quem quer. Ele já tem passagem por tráfico, por furto também de motocicleta. Assumiu a autoria do crime aqui para o canal Repórter Romário Alves Bacabal com exclusividade. Tá aqui, nesse momento o Zezé já vai ser encaminhado para a unidade prisional de Piratininga. Então vai buscar o caminho do Senhor Jesus Cristo, né, Zezé? É. Tem certeza? Tenho. Romarinho, pode confiar? Confia. Zezé. Bota eu no grupo aí. Botar no grupo? É. No grupo da igreja, o grupo da igreja. Ah, o grupo da igreja, né? É. Então tu vai buscar a casa do Senhor Jesus Cristo quando sair? Tem sim. Cadê lá dentro, né? É. Mas não é só lá dentro não, lá fora aqui, tá fora também tem. Você é conhecido como Zezé do Pix, é? Olha aí, quem entende. Ah, por que Zezé do Pix? Para o Pix, é? É a maconha. A maconha, né? Ah, não é o dinheiro não, é a maconha mesmo. Ah, sim. Ah, tu foi daquele dia de Marajá do Sena que tu caiu, né? Ah, rapaz, tô lembrado de ti. Então, até o Zezé, e o Pix, tá gostando muito do Pix? Hoje não fumei, não, só a cachaça mesmo. Só a cachaça, né? Mas tu gosta de um Pix, sim? É bom. É bom, né? Mas quando tiver na casa do Senhor Jesus Cristo... Aí ele pode... Tem que recusar o Pix, né? E aí, como é que vai ficar o coração? Aquele modelo. Aquele modelo, né? E o índio lá? Como tá é bom, que tá bom, senhor, tá bom. Como é que o índio faz? Fala aí de novo aí pro Romarinho. Né? E o índio, faz aí. O Romarinho te deixa de mão, vai. Só mais uma vez. Tá bom, aí, rapaz. É o Zezé do Pix, é o índio, rapaz. Ele agora vai descer para a unidade prisional de Piratininga, aqui na cidade de Bacabal. Tá aqui o investigador Rômulo, nesse momento, vai levar esse filho de Deus. É o Pix, é o Pix. É o Pix que ele fala, é a maconha, meus amigos. Ele já foi preso por tráfico e ainda cantou. Ele é daquele jeito que o índio faz lá de Marajá do Sena. É o repórter Romário Alves Bacabal, o seu canal, onde você fica muito bem informado e ainda tem um Zezé. Zezé do Pix, o homem do índio.